Olá, meus amigos, boa noite. Sejam todos bem-vindos a mais um episódio da nossa série de Moisés a Kardec. E hoje os nossos amigos vão falar sobre o tabernáculo e as vestes do sacerdote. Na semana última, deixa eu aproveitar para falar uma coisa antes da gente começar. Estou aqui com uma camisa do censo. A gente vai ter censo esse ano, e o censo é a única pesquisa do IBGE que registra a religião das pessoas. Quando o recenseador passar na sua casa, ele tem dois formulários, um que pergunta a religião e um que não. Se ele perguntar, declare-se espírita. Nós precisamos saber de maneira mais efetiva quantos nós somos e onde nós estamos. Então, não deixe de dizer ao recenseador qual é a doutrina que você segue. Não se esconda quando o recenseador passar. Mas pode ser que o formulário que caia na sua casa seja o menorzinho que não tem religião. Não se incomode por isso. Outros responderão. Mas, Álvaro, na nossa última live sobre a nossa série de Moisés a Kardec, nós estávamos num momento muito interessante, que foi o momento em que no deserto, ainda no deserto, ainda naquele período do início da peregrinação desse povo pelo deserto, eles receberam uma orientação ali pelo capítulo 22, pelo 23, sobre a construção de um tabernáculo. E ali, dentro dessa visão da construção do tabernáculo, a gente passeou durante a nossa última live apreciando como era, o que era esse tabernáculo, como ele era construído, e toda essa dificuldade de sair peregrinando no deserto, levando aquele tabernáculo, aquele templo móvel para onde eles iam, até que se construiu o templo definitivo em Jerusalém. Mas hoje, dando continuidade a essa questão, nós vamos avançar na discussão do tabernáculo, aprofundando um pouco mais essa questão do tabernáculo em si e falando sobre as vestes sacerdotais que eram utilizadas e os simbolismos que se escondem por trás disso, evidentemente, com dois pontos fundamentais. Nosso objetivo é falar de doutrina espírita. Então, a gente vai fazer as conexões disso com a doutrina espírita. E segundo, é que a doutrina espírita, ela não tem por fundamento de fé os textos bíblicos da sua integralidade. Nós retiramos do texto bíblico apenas as partes que dizem respeito à sabedoria que está ali contida, sem a necessidade de termos uma obediência absoluta a tudo aquilo que ali está colocado. Mas e aí, Álvaro, o que é que nós temos para falar sobre essa questão desse tabernáculo? Vamos lá. Primeiro ponto, eu acho que é legal a gente relembrar que é um tabernáculo repleto de instruções, com diferentes materiais, mas tem uma coisa que é interessante. Isso deveria ser construído dentro, no deserto. No deserto. De onde sairiam todos esses artefatos? E a gente encontra um comentário interessante dizendo que todo aquele que quisesse construir individualmente teria condições e coletivamente existiria condições. Qual é o propósito de dizer isso? Se o mundo inteiro não quiser construir, se todos ao seu redor não quiser construir, vamos assim dizer, um lugar onde Deus se manifeste na sua vida, você pode construir na sua. Então, quiserem, a contribuição é mais fácil, o caminho é mais pleno e é sempre possível, tanto em conjunto como individualmente. Agora aqui esse individualmente não é valorizando o egoísmo, é colocando a posição de que se você tiver em uma condição onde só você almeja isso, não se sinta sozinho. Haverão os caminhos. Essa arca da aliança, ela traz vários elementos ela raça. Você quer comentar alguma coisa? Você às vezes Quero comentar, mas não especificamente nesse simbolismo, mas trazendo algumas informações para que as pessoas que não têm muita intimidade com a história do judaísmo possam conhecer alguns detalhes. Depois que o povo de Israel chegou na Palestina, que se implantou, teve muitas guerras, muita dificuldade para conseguir se implantar, muitos conflitos.
E havia um hábito que às vezes acontecia, quando Israel sentia que estava perdendo a batalha, eles tinham a ideia de levar a Arca da Aliança para o fronte. E teve uma das vezes que eles decidiram, não, vamos levar a Arca da Aliança para lá, ir para a batalha, porque se a Arca estiver lá, nós vamos vencer o inimigo. E aí convenceram o sumo sacerdote que tinha que levar a Arca para o fronte. E o sumo sacerdote disse, não, ela não vai. Daqui ela não vai sair, não. Não, ela tem que ir, nós estamos perdendo e tal. Conseguiram convencer. E o sumo sacerdote disse, só vai numa condição. Os meus dois filhos vão levar a Arca. Então, tudo bem. Aí o sumo sacerdote ficou no templo e os dois filhos dele levaram a arca para o campo de batalha. Aí pronto, quando a arca chegou lá, não mudou nada. Continuou do mesmo jeito. A batalha continuou sendo ruim, ruim, ruim. Eles perderam. Mesmo com a arca da aliança no fronte, eles perderam a guerra. E os inimigos ainda levaram a arca. Venceram a guerra, pegaram aquela arca, ela era de ouro, puxaram o carro onde ela estava, ela estava em cima de uma espécie de carroça, puxaram a carroça e levaram a Arca da Aliança com eles, levaram para lá. Aí chegaram no templo para dar a notícia para o sumo sacerdote. Quando os homens chegaram sozinhos, ele perguntou, cadê meus filhos? Aí o pessoal disse, seus filhos morreram na batalha. Meus filhos morreram? E a Arca da Aliança? Levaram, aí ele morreu. Ele morreu da notícia da arca, mas não morreu da morte dos dois filhos. A arca foi levada pelo povo inimigo e aconteceu uma peste lá no outro povo. E aí eles conseguiram chegar à conclusão de que a doença que estava dando lá era daquela arca. Aí eles pegaram a carroça e empurraram de volta e devolveram. Então, ninguém quer esse negócio aqui, não. Levem para vocês que a gente não quer ficar com esse negócio conosco. E devolveram a Arca da Aliança que voltou para o templo. Mas só para a gente ver que a arca, embora seja um elemento muito sagrado dentro da história do judaísmo, ela teve uns episódios nos quais ela também esteve nos campos de batalha em função da ideia que as pessoas tinham sobre a proteção de Deus, a guarda de Deus nos nossos momentos difíceis. E vamos falar mais um pouquinho do tabernáculo. Eu pedi para a Denise trazer uma imagem para nós. E quando a gente vê essa porção, se você quiser colocar, Denise, pode colocar para nós o Mishkan, o tabernáculo todo. Tem uma outra que mostra sem estar aberto, essa. Então, vamos lá, olha aqui, gente, é bem interessante. Quando a gente enxerga todas as medidas, como é ordenada a construção por Moisés. Segundo o que está lá na Torá, isso foi demonstrado a Moisés por Deus. A gente entende que, de alguma forma, teve uma intuição, uma inspiração de espíritos para que ele chegasse nesse ponto. E aqui a gente vai subdividir ele em três locais. Primeiro local, a gente percebe que as pessoas estão ali e tem animais. Tá vendo? Tem uma ovelhinha ali nessa imagem. Então, esse pátio do tabernáculo, ele é um pátio onde os animais entravam, eles eram cuidados, lavados, verificados, para que fossem, então, levados ao sacrifício. Quando a gente vai para o local da tenda ali, a gente pode já colocar aquela primeira foto, a gente vai perceber que lá tem mais dois lugares. Então, estamos divididos em três pontos. O primeiro é o pátio, o segundo é o Kodesh, que é ali, olha, onde a gente está encontrando, por exemplo, a menorá, que é o candelabro, que o Elahá explicou para a gente no último episódio, e nós estamos encontrando o Kodesh HaKodashim, que a gente falou sobre isso no último episódio. Mas o que tem de interessante aqui, que até uma vez eu estava conversando com um amigo em comum, meu Idolahá, um amigo muito querido, acho que ele não tem tempo de assistir as nossas lives, mas eu comentei com ele, olha, sem o estudo, sem a obra que vocês deixaram
para nós que vocês produziram a obra espírita, não seria possível estudar o Antigo Testamento. E que obra é essa? A obra, se quiser tirar, depois a gente volta, é o Cérebro Triúnio. É uma obra de doutora Irvênia Prada, nosso amigo em comum, Ela Rael Décio, que eu comentei, e o doutor Sérgio Lopes. Essa obra, ela é sensacional, é uma obra da AME, uma obra científica, mas que ela vai trazer elementos que eu falo para o Décio, quando eu tenho oportunidade. Décio, sem aquele livro a gente não entende o Antigo Testamento, que é a luz da doutrina espírita aqui, vendo de uma forma tão explicativa, e a gente vai entender por que, que eu estou falando isso. Porque a gente tem o nosso Mishkan, o nosso tabernáculo, dividido em três partes. E essas três partes são as mesmas divisões trazidas na Casa Mental de Calderário, no livro No Mundo Maior, capítulo 4. Então a gente encontra o primeiro andar da Casa Mental como sendo o local aonde se encontram os animais, o pátio. Por que os animais, os sacrifícios? Essa parte mais mundana, essa parte mais orgânica, essa parte mais instintiva, essa parte repleta de automatismos. Eu sempre gosto de explicar da seguinte forma. Eu estou aqui falando, mas eu estou piscando, meu coração está batendo, meu sistema imunológico está funcionando, meu sistema digestivo está funcionando, meu cabelo está crescendo e não estou pensando nada para fazer isso. Eu não estou raciocinando. São automatismos orgânicos. Isso foram conquistas do meu espírito através de bilhões de anos. André Luiz vai falar 1,5 bilhões de anos aproximadamente, e durante esses 1,5 bilhões de anos, o meu príncipe inteligente, ainda não individualizado, galgou, conquistou os automatismos. Então eu tenho os instintos, sede dos locais, sede não raciocinada, dos eventos não raciocinados relacionados ao meu espírito. Então reflexo, instinto, tudo isso. Hábitos, e quando eu tô falando de hábitos, eu tô falando de vícios. Ok. Segundo andar da casa mental, eu já entrei no Kodesh, eu já estou no santo. Por quê? Porque nesse segundo andar da casa mental, eu já tenho livre-arbítrio, eu já tenho consciência. O meu espírito, ele já está na condição da decisão do hoje. Então é a sede dos eventos conquistados hoje por mim. Então, tudo que eu estou construindo na minha vida agora, as opções, como eu estou livre-arbitrando nesse momento, faz parte desse segundo andar da casa mental. E o terceiro andar da casa mental é o Kodesh HaKodashim, é o Santo dos Santos, é o lugar mais especial, reservado à presença divina. É quando Deus ali se encontra comigo. Então a gente percebe que ali fora a gente encontra uma maior parte do povo. Quando a gente entra para o Kodesh, só o sacerdote entra. Os Levim vão fazer algum trabalho, mas quem está ali é o sacerdote. E só quem entra no Kodesh HaKodashim, no Santo dos Santos, é o sumo sacerdote. Então esse é o terceiro andar da nossa casa mental. No terceiro andar da casa, quer comentar? Ide, ego, superego. Ide, ego e superego. Ide, ego e superego. E dessa forma, quando eu estou ali naquele terceiro andar da casa mental, eu estou na presença divina. E o que, que é esse cérebro triuno? O que, que é esse livro que eu recomendo? Sempre falo dele, sempre que eu posso, eu falo desse livro. Ele vai explicar, tem uma parte técnica, mas que às vezes é até difícil compreender, mas ela vai explicar como se dá na evolução do espírito e como isso se manifesta no nosso organismo. Então aqui a gente está diante de uma análise que Emmanuel vai contar para nós lá no livro, capítulo 7 do livro A Caminho da Luz. Olha, o povo de Israel tem símbolos que trazem verdades eternas, clarões eternos.
Esses clarões eternos não são facilmente compreendidos. Eles são reservados àqueles que a gente pode chamar de iniciados do judaísmo. Então, imagina o que Emmanuel está querendo dizer aqui. Olha, tem muita coisa que a gente está estudando que algumas pessoas já entendiam. No Egito Antigo, dentro do judaísmo, os hindus e outros. Aqui a gente está de olho em um modelo cósmico. Quando a gente for falar do Templo de Jerusalém, a gente vai encontrar a mesma coisa. A gente vai encontrar o povo lá fora, os levim lá dentro, no Kodesh, a Kodashim, quem? O sacerdote. Quando a gente for falar da divisão do povo de Israel, como é dividido? Am Israel, o povo de Israel, depois a gente encontra os levitas, e depois a gente encontra os sacerdotes, os Kohanim. Então a gente encontra sempre esses três caminhos, essas três formas, que são simbolismos de aproximação a Deus. Então, por exemplo, quando estava ali Beethoven fazendo suas composições, Mozart, Chopin, Paganini, Corelli e tantos outros, quando eles estavam ali, qual parte do cérebro eletroestímulo estava sendo colocada em ação, acionada? É o neocórtex, é o córtex frontal. Isso a gente só encontra na espécie humana. E ali, quando você faz caridade, quando você compõe ou você ouve uma música clássica, você está em contato, você está liberando eletroestímulos que estão conectados ao andar superior da nossa casa mental. E foi dito por Jesus, todo aquele que edifica uma cidade no alto de uma montanha, jamais poderá escondê-la. Então, quando a gente vê Mahatma Gandhi, por exemplo, no alto de sua montanha, diante da violência, respondendo com não violência, ele está no último andar da casa mental. Ele está nas noções superiores, na conexão com o divino. E aí Jesus vai lá e diz assim, se você está no telhado, não desce para o sótão. Se você está no alto dessa montanha, não desce para os outros andares. Se você está no Kodesh HaKodashim, se você está no papel do sumo sacerdote, no dia de Yom Kippur, no dia do perdão, quando você se aproxima do comportamento de um anjo, não volta para o mundo. Para as humanidades, aliás, para as animalidades, permaneça na humanidade da angelitude. Então, esse aspecto que está sendo trazido no tabernáculo, com símbolos, com formas, ele, à luz da doutrina espírita, ganha uma proporção magnífica, né, Elahá? E a gente percebe que esse templo, mais uma vez, está aqui dentro. Está dentro de mim, está dentro do Elahá. E eu me movimento, não é dando passos, mas são com emoções. O que eu sinto, como a minha razão age diante daquilo que eu sinto no decorrer do meu dia a dia, como eu vou me comportando. Será que eu estou entrando no Kodesh HaKodashim? Lembra que o Elahá falou no último encontro? Falou, olha, se o sumo sacerdote tivesse um único pensamento divergente da conexão com o divino, ele caía morto. E realmente, se a gente está no melhor dos momentos, eu estou ali no momento onde eu estou na caridade excelente, na excelência da caridade. Se eu sentir um impulso de raiva, de ódio naquele momento, será que eu não saio do Kodesh HaKodashim? Será que às vezes eu não preciso de alguém que me puxe de volta? É interessante, né, Elahá, a gente olhar pelos símbolos. Sem dúvida nenhuma, essas conexões elas existem o tempo todo. Essas formas, que são as chamadas tríades, elas estão muito presentes em muitas doutrinas. Três elementos que se fecham em cima de um pensamento. Nós temos muito várias bacana. Tríades dentro do Espiritismo também. Né? Muito legal, né? É. Muito eu bom. Queria colocar isso antes de entrar no primeiro e segundo versículo, eu vou querer passar para você depois passando essa nossa parte, entrando na Parashá, na porção dessa semana,
Se você quer colocar alguma coisa mais do tabernáculo, ou pode passar, caminhar? Não, não, eu só queria só fazer um destaque assim, né? Que então a gente já comentou isso na semana passada, na última live, mas é um tabernáculo, é o local onde se faziam as orações, e ao longo dos 40 anos eles desmontaram e remontaram esse tabernáculo durante toda a sua peregrinação. E são essas as medidas que vão ser usadas no Templo de Jerusalém, quando ele vai ser construído. O que é o Templo de Jerusalém? É o mesmo tabernáculo de pedra. Então, assim, chegou um certo momento em que o pessoal disse: olha, a gente poderia pegar o tabernáculo, já que a gente não vai mais ficar andando, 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 essa terra já é nossa, e fazer de pedra. Por que não fazemos de pedra? E aí, esse tabernáculo, com essas medidas, com esses objetos, com esses rituais, com todas essas liturgias, é que se converte no Templo de Jerusalém. O primeiro templo de Jerusalém que é construído, ele é muito tímido, ele é muito simples, ele é um sempre templo pequenininho. É pequeno no sentido assim do entorno dele, porque ele sempre teve o mesmo tamanho. Ele tem aproximadamente 10 por 30 o tamanho dele. A primeira parte, o Kodesh, é 10 por 20 e o quadradinho do fundo é 10 por 10. Esse é o tamanho do templo. Ele não é nada suntuoso, grandioso, enorme, não. E aí é esse templo pequeno que Nabucodonosor vai destruir. Tempos depois, os judeus erigem um novo templo, o segundo templo, no mesmo lugar, fazem um novo templo. Esse segundo templo, à época de Jesus, ou melhor, um pouquinho antes da época dele, teve o rei Herodes, que quis deixar uma grande obra. Então, o que ele faz? Ele constrói no entorno do templo uma obra lindíssima. Então, o Templo de Jerusalém continua do mesmo tamanho, mas Herodes constrói no entorno dele o átrio do templo, o pátio dos homens, o pátio das mulheres, o pátio dos gentios, vai criando um negócio lindo, faz portais, faz... mas aquilo não era o templo. O templo é só um templo, é só aquele pedacinho que estava lá. Então, é aquele quadradinho que está... Vou usar de novo, tá, Álvaro? Então, é só aquele quadradinho, o quadradinho que estava lá. Ele não muda de tamanho. Agora, no entorno do templo, cria-se um pátio gigantesco em torno dele. Então, Herodes constrói essa estrutura toda e os romanos depois vão destruir. Então, só quero mostrar que, em termos de tempo, é o tabernáculo que vem, se transforma em templo, é destruído, construído de novo, destruído de novo, e existe aí um segmento, né, interessado em fazer o terceiro templo no mesmo lugar onde hoje tem uma mesquita. Isso vai dar uma confusão danada. Mas existe um segmento interessado na construção do terceiro templo nas mesmas condições dos anteriores. E é legal que a gente vai ver que dentro do primeiro versículo vai estar tudo ligado com isso que o Agar está explicando para a gente. A gente terminou a Parashat Trumá e começou a Parashat Tetzaveh. Então, vamos lá. Nesse primeiro versículo, eu vou ler, porque a gente vai ter que tirar uma palavrinha ou duas daqui. Ordenarás aos filhos de Israel que lhe tragam um azeite puro, prensado de oliva para iluminação, para abastecer continuamente a lamparina, ou seja, a menorá. Shemot, que é o livro de Êxodos 27 e 20. Então, o que representa a menorá? A gente falou dela. Ela tem a representação da luz, da instrução, da sabedoria. Mas aqui, quando a gente vai para o versículo em hebraico, tem uma palavra aqui, que não é qualquer azeite. É azeite katit. O que é katit? É o azeite da primeira prensa. Quando você pega a azeitona e você faz a primeira prensa nela, as primeiras gotinhas de óleo que saiu são as que deveriam ser levadas ao templo. Ponto número um. Você está no mudo. O azeite de oliva virgem. O virgem é o que é o da primeira prensa. Ah, eu não sabia que era essa palavra. Aí depois então, é único. Quando é a segunda prensa, chama único. Não sei de onde tiraram o único, já era o segundo. Mas você vai comprar, tem... azeite de oliva virgem, é a primeira prensa. Aí pega o bagaço, faz a segunda prensa, aí é o único.
Porque é um primeiro. Bom, a gente já comentou em outras lives, Elahá, que como você tira o mais rico da azeite, da azeitona, o azeite, pressionando ela. E é assim que a vida tira o mais rico de nós. A gente vai passando por provas, por expiações, e a gente vai sendo prensado pela vida. Mas aqui, porque o primeiro das prensas, porque desde antes de uma prova, de uma expiação, de uma vicissitude, de uma dor, do que quer que seja, de uma expiação, a nossa preocupação deve ser entregar o resultado de tudo aquilo que vivemos para Deus. Um ponto interessante é que quem manuseia a menorá, o azeite, é o Cohen, é o sacerdote. Porém, todos nós somos responsáveis por alimentar a chama da sabedoria, a chama da caridade, a chama que ilumina a humanidade. Todos nós devemos levar ao templo. Então, apesar de ser uma tarefa, o manuseio do sacerdote, todos nós estamos necessitados. Agora, quando a gente pega essa palavra katit, em hebraico, a gente divide ela em duas letras e duas letras. São quatro, a gente divide em duas e duas. Então vai dar Yud Tav, ou Tav Yud, 410, e Haf Tav, ou Tav Haf, que vai dar 420. 410 é o tempo que o primeiro templo ficou erguido. 420 anos é o tempo que o segundo templo ficou erguido. Então aqui a gente tem o primeiro templo, o segundo templo, isso está totalmente conectado com o tabernáculo e com o que o Elahá estava falando. Mas é interessante que nesse mesmo versículo, apesar da gente saber que o primeiro templo foi destruído, o segundo templo foi destruído, como o Elahá colocou, está escrito Ner Tamid, em hebraico. Ou seja, a chama, a vela, a luz, estará para toda a eternidade. Ou seja, esses dois templos feitos de pedra, esse tabernáculo, essa arca da aliança, isso tudo a gente não tem mais, materialmente falando. Mas a gente tem um templo a ser edificado. E esse é Ner Tamid. Essa luz que a gente acende no nosso espírito, no processo de purificação e purificação, de prensa e prensa daquilo que está no nosso espírito. A gente produz o mais rico, e o mais rico produz a depuração do nosso espírito. Produz obras eternas, Ner Tamid. Ela produz uma luz eterna ao nosso espírito. Então, é interessante que a gente vai enxergar no segundo versículo que vocês vão ter que reunir na tenda da união, na tenda do testemunho, e Arão e os filhos de Israel conservarão essa luz. Ou seja, mais uma vez, continuar a constância, a disciplina de alimentar constantemente, mais uma vez, é um dever de todos nós. E aqui ela tem uma questãozinha interessante. Porque o versículo vai dizer assim, desde a noite até amanhã, diante do Eterno. Vayehi erev, vayehi boker, yom echad. Livro de Gênesis. Fez-se a noite, fez-se o dia. Dia primeiro. Aqui está escrita a mesma palavra, desde a noite até o dia. Aqui é uma referência ao nosso versículo 4, lá do livro de Gênesis, salvo engano, 4. Por quê? Porque a luz, a primeira das luzes, essa foi constituída por Deus. Deus criou. Vayomer Elohim Yehior. E Deus disse, seja a luz. E fez-se a luz. Então, Deus criou a luz no plano espiritual. Mas olam, mundo, significa ocultar. E às vezes a gente olha uma agressão e a gente se pergunta, cadê Deus? A gente olha a doença e a gente se pergunta, cadê Deus? A gente olha o sofrimento e a gente vê, às vezes, e duvida, fala, cadê Deus? Vê a fome, vê o egoísmo, vê todos esses elementos e a gente pergunta, cadê Deus? Se Deus criou a luz para o mundo, nós devemos criar a luz no mundo.
revelar a Deus, revelar a luz de Deus, é uma constante atribuição do homem nessa terra. Então, essa chama é para construção de um templo. Não esse templo, como o Elaha falou, um terceiro templo físico, mas um templo no espírito. Você pode chamar de reino dos céus, como assim quiser, né, Elaha? E depois disso eu vou passar para você, se quiser comentar, você comenta, para você explicar para nós essas roupas, porque a Torá vai entrar nessa discussão, né? Trazer como tem que ser a roupa. Conta para a gente, Elaha. Queria só destacar aqui uma coisa, que é esse momento no qual Arão e seus filhos são eleitos para serem os guardiães do tabernáculo e tudo mais. Mostrando que na seleção das pessoas que iriam ser os responsáveis pela condução da questão espiritual, já foram retirados ali os que eram médiuns. Então, a mediunidade de Arão é eleita para ser aquela que vai representar a conexão do povo com o divino. E junto com Arão, seus filhos. Porque existe, embora não seja um determinismo, mas existe uma circunstância na qual há uma tendência de que a mediunidade ela tenha uma característica genética, já que ela é uma característica orgânica. Não é determinístico, mas há uma tendência para. Então, quando se escolhe Arão e seus filhos, está, de certa maneira, se falando sobre esses aspectos da mediunidade. Por isso, a eleição dessa família, em particular, para a condução disso. E deles é que descenderiam todos os demais sacerdotes, etc. Então, você percebe nessa circunstância um momento no qual você tem uma validação dessa questão espiritual, como sendo até hoje, né, dentro do judaísmo. Você tem famílias que representam a descendência de Arão, eles têm nomes, sobrenome, pelo sobrenome, esse cara é descendente de Arão. Então, eles têm uma primazia dentro da sinagoga, eles têm algumas condições muito especiais, exatamente porque são descendentes, pelo sobrenome que carregam, em cima dessa história multimilenar da qual nós estamos falando. Então, isso foi Arão e seus filhos, depois seus descendentes, netos, bisnetos, foram todos sendo chancelados para serem os sacerdotes e não outros. Essa é uma característica do povo judeu. Havia uma tribo específica que gerava os sacerdotes. As demais tribos não poderiam. É diferente da nossa construção como cristãos, que de repente a pessoa diz assim, não, eu quero ser padre. E um exemplo. Pode. Qualquer pessoa pode ser. O judaísmo não funciona assim. O sacerdócio ele é hereditário, ele depende de uma linhagem sacerdotal. Então, da tribo de Naftali, da tribo de Dan, da tribo de Judá, não sai sacerdote. Pode sair rabino. Sacerdote não sai. O rabino é um instrutor, é um ensinador, é um professor. Aí sai de qualquer canto. Mas sacerdote, aquele que tem a conexão com o sagrado, não sai. No cristianismo, a gente tem as duas figuras entrelaçadas, né? O padre é, ao mesmo tempo, o ensinador e é o sacerdote. No judaísmo, são coisas distintas. O sacerdote é uma figura de conexão e o professor é outra pessoa. Um professor pode ser também um sacerdote. Um sacerdote também pode ser. Mas eu posso ter um rabino que não seja Cohen. Muito bem. Então, nós vamos ter aí o nascimento nesse momento da Torá dessa linhagem sacerdotal. E aí vai acontecer, na sequência, um capítulo específico, que é o capítulo 28, destinado a definir as vestes do sacerdote. Essa informação ela não tem muita conexão com a questão do espiritismo em si, mas é importante conhecer para ver os simbolismos que se escondem por trás dessas vestes. Então, a primeira coisa que a gente vai perceber é quem poderia usar as vestes sacerdotais. Só Arão e seus filhos. Acabou. Como se diria em hebraico, Arão e seus filhos. Zeu. Não é assim, Álvaro? Zeu. Sim, Zeu. Zeu.
Arão, seus filhos, Zeu. Não tem mais ninguém, só. Então é um e o outro. E essas roupas, elas não seriam feitas numa empresa, numa indústria, não iriam pedir pela internet, não ia ter alguém para entregar, não era. Ela teria que ser confeccionada na mão. E por quem? Só pelas pessoas de coração sábio. Só pelas pessoas de coração sábio. Isso é tão interessante, porque não podia assim, se eu fazer a roupa, chama a Dona Maria, vem cá, por favor, costure para mim. Não. As roupas deveriam ser todas elas costuradas e feitas por pessoas específicas, que tivessem uma relação com o sagrado, com o divino. E, nesse sentido, ele vai começar a definir como seriam essa roupa. Aí separa primeiro os objetos que serão usados. É o linho, é o ouro, tintas de cor vermelha, de cor púrpura, de cor azul, serão usadas para atingir esse material que vai ser trançado. E é bem interessante que sempre que ele fala de uma peça assim, e essa peça deve ser feita de maneira muito cuidadosa, tem que ser feita de maneira esmerada, não pode ser feito assim que nem eu faria. Tá bom, tá ótimo, já tá costurado, tá ótimo. Serviu, meu filho? Então, tá pronto. Não, ela tem que ser feita com carinho. Então, todas as vestes teriam que ser produzidas com acendrado interesse de fazer certinho. E são seis as vestes sacerdotais. Seis. A primeira delas é uma túnica branca, de linho. Uma túnica branca. A túnica do sumo sacerdote tinha essa túnica branca de manga longa. A manga é longa, toda bordada. Ela é toda bordada. E ela não tem costura, ela é feita sem costura. E aí eu lembro que Jesus tinha também uma túnica inconsútil. Lembra? Quando chega na hora da crucificação, eles separam as coisas dele. E quando vão pegar a túnica para cortar, pode ver lá no Evangelho, a túnica era inconsútil. O que é inconsútil? Não tem costura. A pessoa que fez como se fosse um fio só. Não tem emenda. A camisa da gente tem uma costura aqui no meio, que ela faz a frente e o verso, depois ele costura a frente com o verso. Não tem costura. É inconsútil. A túnica do sumo sacerdote também era inconsútil. Isso diz alguma coisa para nós do que Jesus é na condição de sacerdote, como sendo sumo sacerdote, já que sua túnica também possuía as características inconsúteis. Pensemos. Então, essa túnica era longa. Eu acho que a Denise tem uma imagem aí dessa túnica. Cadê a túnica dos sacerdotes? Bota o treco aí para a gente ver. Aquela imagem que aparece todo mundo na frente do templo. Linda. Olha aí que coisa linda. Esses aí todos são sacerdotes. Essa galera aí com essa faixa amarrada na cintura são sacerdotes. E essa figura na ponta de roupa estranha aí, azul, com esse negócio todo aí, esse é o sumo sacerdote. Só tem um Kohen Gadol, só um. Os outros são sacerdotes. Não são também tão pequenos, mas são sacerdotes. Mas era eleito um sumo sacerdote a cada 2 anos para que ele fosse o responsável, digamos assim, geral, pelo templo de Jerusalém. A roupa dele é diferente, tá? Todos os demais usam essa túnica branca. Vocês estão percebendo a imagem que ele está fazendo com a mão? Eles estão fazendo uma imagem com a mão? Eu vou fazer a imagem aqui. Pode tirar, Denise. Eles estão fazendo este sinal com a mão. Não vou olhar. Porque as pessoas não podem olhar para a mão. Quando a gente faz, você não olha. No judaísmo, isso aqui é um sinal de muito poder. Isso aqui parece a letra Shin. Tem uma letra que aparece um S, que é o S. Ela é assim. Ela tem... Cadê o Shin? O Shin. Isso com um negocinho no meio, como se fosse um tridente. Shin, que é a primeira letra da palavra Shema. Shema Israel, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. Ouve, Israel, o Senhor, o vosso Deus, é único e eterno. Shema. Então, o Shema, de Shema,
era formado pela mão dos sacerdotes. Ouve, Israel, não esqueça. Cadê? Aí tem um Shema. É, a primeira letra embaixo ali, ó. Aqui também. La Torá. Aí aqui, Shim, aqui embaixo, ó. É o nome de Deus ali, né? Yud-Heh-Vav-Heh. Peraí, vou então, então, ali a primeira letra é o Shim. Essa primeirinha de baixo aí, ó. Então, essa é a primeira letra da palavra Shema. E isso eles usavam nas cerimônias, né, que não podia ser olhado para ela, mas ela representava todo esse poder. O Dr. Spocker, do Star Trek, ele vinha de família judia, e quando ele foi convidado para fazer o Dr. Spocker, ele queria criar um cumprimento do planeta Vulcano que fosse forte. Ele tentou imaginar várias maneiras de fazer o cumprimento, até que ele lembrou que na sinagoga, até hoje, utiliza-se esse tipo de símbolo. De sinal durante as cerimônias. Então, disse, ah, eu vou usar um símbolo judaico. Então, pode observar que o Dr. Vulcano, quando ele se despede, ele cumprimenta as pessoas assim. É um símbolo judaico. Então, os sacerdotes, eles tinham todas essas questões. E essa túnica, a primeira das seis vestes, toda branca, manga comprida, inconsútil. Por sobre essa peça branca, havia uma segunda peça. Bota para nós agora só o sumo sacerdote, Denise. Olha ele aí. Acho que tem uma outra mais bonitinha. Essa. Ó, o da esquerda aí é o sacerdote, com a túnica, pronto. Já o sumo sacerdote, ele era dotado de todas essas vestes. Eu só falei da primeira, que é a túnica branca, de manga longa. Por sobre a túnica branca que ele tem, existe uma outra, um chamado de manto, que é azul. Esse manto azul é colocado por sobre a cabeça do sumo sacerdote. Ele também é de linho, ele é todo feito azul, bonitinho, tingido de azul. E nesse manto, ele vai fazer aberturas para passar a cabeça. Então, ele é costurado e feito um buraco para a cabeça do sumo sacerdote passar. Nesse manto que vocês estão vendo aí, ele tem lá embaixo essas coisinhas que estão aparecendo aí, são sininhos. Tem uma romã e um sininho, uma romã e um sino. Elas ficam na borda da roupa dele. São esses sinos que irão fazer barulho quando no dia de Yom Kippur o sumo sacerdote entrar no Kodesh, HaKodashim, para estar na presença de Deus. E aí esses guizos vão fazer barulho caso ele, de repente, entre em êxtase, alguma coisa assim, e os outros sacerdotes possam puxá-lo de lá de dentro, já que ninguém pode entrar no Kodesh, HaKodashim. Então, ele tem esse manto que cobre a túnica. Uma terceira veste que ele tem é esse avental que está aí. Mas eu não estou gostando muito dessa imagem desse avental. Não está muito, muito bacana, não. Me mostra outra imagem aí que eu quero mostrar um avental diferente. Não. Aí, ó. O avental, ele também tinha partes por cima. O avental pegava essa parte aqui embaixo, mas em cima também. Ele também possuía partes superiores. E essa parte superior que ele tinha, desse avental, que tem um nome diferente, chama éfod, mas é um avental, ele era de ouro com púrpura, com tudo, e ele tinha umas coisas bem interessantes. Eu achei tão bonito isso. Ele tinha a parte de trás e a parte da frente ligado por duas pedras de ônix que ficavam na altura dos ombros. Então, ele tinha a parte da frente e a parte de trás, e na altura dos ombros havia uma pedra de ônix que conectava a parte de trás da frente. Em cada lado desse, de onde estavam as pedras de ônix, estava gravado nas pedras o nome dos filhos de Jacó. Rubens, Simeão, Levi, Judá, Zacarias, Zebulon, Dan, Naftali, Gádia, Ser, José e Benjamim. Ser de um lado e ser de outro. Por quê? Para que o sacerdote sempre lembrasse
que ele levava sobre seus ombros os filhos de Jacó. Repousava sobre... Porque ele diz assim, está tudo sobre meus ombros. De onde vem isso? Porque o sumo sacerdote tinha sobre seus ombros o peso de todas essas coisas. Então, tinha esse avental que descia pelo peito e ia até embaixo. Esse avental possuía exatamente o papel de ser essa representação dessas conexões todas, trançado com ouro, com tecidos de linho todo trançadinho, e por cima desse avental, aqui na região do peito, ele tinha uns como se fossem uns anéis de ouro embaixo e em cima, tinha quatro, dois em cima, dois anéis de ouro em cima, dois anéis embaixo, aonde era amarrado um peitoral. Mostra o peitoral para nós. Aê, olha aí o peitoral. Então, ele tinha umas cordinhas de ouro e o avental, esse avental, ele era o peitoral era amarrado no avental. Nesse peitoral, se vocês tiverem paciência para contar, tem 12 pedras aí. 3, 6, 9, 12. Por que são 12? Porque são as 12 tribos de Israel. Ué, mas já não estava em cima do ombro dele? Vai botar no peito também? Vou colocar no peito, porque as tribos de Israel tinham que ser lembradas nos ombros e perto do coração. Então, esse peitoral era para que o coração do sumo sacerdote não esquecesse que ele era a representação desses 12 elementos tão importantes. Cada pedra tinha gravado o nome da tribo em cada uma delas. Então, o nome delas, então, elas estão na sequência: Ruben, Simeão, Levi, Judá, Isaacar, Zebulon, Dan, Naftali, Gad, Aser, José, Benjamim. Tá exatamente na sequência dos filhos é que está a sequência das pedras, gravadas os nomes deles em cada uma dessas pedras. E aí, quem fizer uma leitura atenciosa da Nova Jerusalém, que desce do Apocalipse, vai perceber que a Nova Jerusalém é formada de 12 materiais diferentes. Ela tem ruas de jaspe, tem calçadas de diamante, ela tem, são as 12 pedras, para dizer que são representação das 12 tribos de Israel. E assim nós vamos encontrar esse peitoril. Ele tem um palmo de largura por um... Ele é quadrado. Tem um palmo por um palmo. E, além de tudo isso, em cima do peitoral estava escrito Abraham, Isaac, Jacob, Tvete, Yeshurum. Significa Abraão, Isaac, Jacó, tribos de Israel. Por que escrito isso? Porque quando você escreve essa frase, você usa todas as letras do hebraico. Quando você coloca essa frase no peitoral, todas as letras estão representadas. E aí agora vou entrar com um ponto aqui mediúnico. Quando eles tinham dúvidas sobre alguma coisa, meu Deus, o que será? Nos dá uma luz. As luzes do peitoral acendiam, formando as palavras nas quais eles liam. Já viram alguma coisa das mesas girantes que tinham umas letras que a mediunidade fazia com que as letras aparecessem e se tivesse a notícia? Ah, meu Deus! Como diz aquela música, de volta ao começo. Nunca foi diferente. Como diz o rei Salomão, não há nada de novo sobre o sol. As histórias se repetem, porque todos esses grandes conhecimentos espirituais, eles estão junto conosco desde o princípio da humanidade. Nós é que não conseguimos enxergar, mas a mediunidade sempre esteve perto de nós. Conexão do homem com o sagrado sempre esteve conosco, não só entre os hebreus, mas entre os diversos povos. Os hebreus deram muita atenção a esses aspectos espirituais. Mas é muito interessante nós percebermos esse fenômeno. Ah, está faltando duas peças, né? Eu falei da túnica, falei do avental, falei do
do manto, falei do avental, falei do peitoral, falta duas. Deixa eu falar das duas rapidinho, eu passo para você. Rapidinho. A quinta era uma mitra colocada na cabeça do... Cadê o sumo? Bota o sumo sacerdote aí para a gente ver. Sumo sacerdote. Ah, esse negócio aí não está legal. Mostra outro aí. A mitra que era colocada na cabeça dele. Vê se tem outra imagem. Aí, ó. Ele tinha sobre a cabeça uma mitra, que era uma espécie de um chapéu que era colocado sobre ele, também feito de linho, e esse era o elemento que dava, substituía como se fosse o quipá do sumo sacerdote. E daí a gente vai ver como a mitra ela vai seguindo as religiões, né? O quipá vira o solidel dos sacerdotes e a mitra vai aparecer em diversas religiões antigas. E a última das peças é esse cinto amarrado aí na cintura. Dos sacerdotes era vermelho e o dele era igual o tecido feito do avental. Era feito de linho trançado com ouro, com uma cor mais dourada, que não dá destaque na figura exatamente por isso. Então essas eram as vestes do sacerdote. A veste do sumo sacerdote era muito imponente. Imprimia nas pessoas assim uma grandeza espiritual pelo capricho com que ela era feita. Mas no fundo, no fundo, o que tudo isso representa? O respeito do ser humano no seu encontro com o sagrado. Algo que com o tempo depois a gente perdeu. Se a gente for perceber como que nos últimos tempos os sacerdotes lidaram com essa questão do religioso, a gente vai perceber que está muito distante da forma como os sumos sacerdotes tratavam essa reverência ao sagrado, ao divino. Isso foi algo que a gente perdeu. E a gente, de repente, pode reconstruir isso, não com os rituais, mas com a espiritualidade, que é uma conexão muito mais forte do que os ritos externos e as práticas exteriores que a gente cultivou durante tanto tempo.